Oi, eu sou a Gabs e finalmente eu tô postando a segunda parte do vlog da KX. E se você ainda não viu a primeira parte, eu vou deixar aqui na descrição do vídeo, então vai lá, corre, assiste antes de você assistir essa, porque a primeira parte tá muito legal também. Eu queria dar uns recadinhos que essa foi a minha primeira vez gravando com a câmera que eu gravei e eu tava sem tripé. E a câmera era muito pesada. Então vão ter algumas partes no show dos meninos que vai estar um pouco tremido, mas não é minha culpa. Desculpem, não briguem comigo. É que a câmera era realmente muito pesada e eu tava tentando ficar o mais estável que eu conseguia na hora. Mas tava bem pesada mesmo. Então, desculpas desde já. Mas eu prometo que tá muito, muito legal. Os meninos são demais, eles ajudam 100%, não foi nada, eu só gravei a mágica no palco deles. Então é tudo eles, não tem nada a ver comigo. Mas eu queria realmente postar esse vídeo completo pra vocês, como eu falei na parte 1 do vlog da KX. Eu realmente queria postar o show inteiro deles, porque eles são demais, assim, eu não superei até hoje. Eu só quero que eles voltem, por mim eles ficavam, vinham pra cá uma vez por mês, assim. Pode comprar a casinha aqui, vão ficar aqui feliz com os Prism brasileiro, pelo amor de Deus. Eu sei lá, eu tô muito feliz por eles, o comeback tá incrível. E não se esqueçam de dar muito, muito amor pra eles, vendo bastante MV, votando neles no K-Wave U, que é a competição que eles estão participando, e assistir as lives e tudo mais. E é isso, gente. Vamos logo pro show. Vocês já querem me matar, desculpa, mas eu realmente espero que vocês curtam. E é isso, beijão. Tchau! Yeah.
Yeah.
Agora.
미소
sentido ao oprimismo. Estamos sentindo bem prisioneiro. Eles são demais, né? Mano, eu nunca pensei o quanto tinha um papo esse Wonder. Fiquei até emocionada no meio do negócio. Foi foda, foi bem foda. Ai. Ela ficou mexida mesmo, eu olhava pro lado e ela tava tipo... Gente, chorei bastante. Vou te contar, não conhecia a Bruno Sela, agora conheço. Viu? Você tem que prestar atenção nos grupos que eu te apresento. Amor. Eu tô muito rouca. Eu tô muito rouca. Eu só vou virar e falar, olha a minha voz. Olha a minha voz. E eu falei, não. Arrebentada. Eu vou ser profissional durante o show e vou gravar tudo direitinho. Deu. Errei que nem um retardado. Gente, não dá. Eles não são dá. Maravilhosos. Eu tô passando mal. Eu tô muito triste. O vocal deles. Ah. Eu tô muito triste, cara. Tô muito triste. A performance deles, meu, eles no palco é outra coisa, meu, é outro nível. Cara, por que que... Ai, não, todo mundo porque, dá amor pra flop. Eles, por quê? Porque é flop. Meu, o comeback vai ser muito foda. É a música é muito foda. A música é muito, muito foda. Parece um pouco chewing gum com master. É, chewing gum com master. Eu nunca imaginaria que eles iam fazer um conceito daquele e ia ficar tão fofo. Maravilhoso. Gente, morrida. Veio o quê? Afogar nossas mágoas na comida, de tristeza. Nossa, a gente tá muito triste, cara. Olha isso. Finalmente, aleluia, demorou demais. Eu vou terminar o vlog por aqui. Tá todo mundo muito triste. A gente acabou de afogar as mágoas em comida. Muita comida. Comida coreana. Tá, tipo, muito triste, cara. Tá, a gente tá muito triste mesmo. Foi maravilhoso. Foi. Comentários finais. No caso, a gente tá muito triste porque acabou, tá? É, que tá, a gente tá muito triste que acabou e eles deviam morar aqui. Queria que eles ficassem aqui pra sempre ser meu BFF. Sério. Tendo talvez um pouquinho mais de BFF. É, tá pesado, gente. Mentira, gente. Meu namorado é o K-Kid. É verdade, você não pode trair o K-Kid agora. É. A Carol gravou um vídeo com eles. Eu aviso vocês no Twitter quando sair. Aí eu posto no Twitter. Mas é isso por hoje. Se você curtiu esse vlog, por favor, deixa o seu like. Se inscreva no canal se você ainda não é inscrito. Ativa o sininho ali embaixo pra ser notificado sempre que eu posto um vídeo novo. E é isso. Muito obrigada. Eu quero dar agradecimentos especiais pra K-Experience e pra Mirella antes que o metrô chegue. Muito obrigada por hoje, Mirella e K-Experience. Tchau, gente. Até a próxima. Beijo.